Depois do empate com a Espanha, Portugal já prepara o próximo desafio frente à Arménia. E se há jogo do qual os arménios percebem, é o xadrez. Mas na seleção nacional também há craques no que toca ao xeque-mate. O 11 desafiou o Gonçalo Loureiro a dar umas dicas sobre este jogo de tabuleiro ao Levi. Levi, sabias que aqui as crianças na Arménia são obrigadas a aprender a jogar xadrez? Não fazia a mínima ideia. Pois, mas é um desporto nacional e eles são todos obrigados. Queres aprender? Quero. Esta peça aqui é o peão, esta é a torre, cavalo, bispo, rainha, rei e por aí adiante. A torre pode andar sempre em frente. O rei só pode andar uma casa para os lados. Bora jogar? Bora. Se fizeres isso, estás-me a dar uma peça. O teu objetivo é atacar-me, mas ao mesmo tempo estás-te a defender-te. Estás a perceber? E o teu objetivo final é tentares que o meu rei não se consiga mexer e o ataques. A jogada que eu fiz agora chama-se Rock, que é quando trocas o rei com a torre para o rei ficar mais protegido. Check. Neste caso, checkmate. Checkmate. Venho aqui interromper, saber se este jogo correu bem. Vou-te pedir, Gonçalo, para levantares-te e dar-me o teu lugar, se faz favor. Despeço de ouvir. Ouvi, balanço deste jogo, correu-te bem ou não? Não correu nada. Mas aprendeste alguma coisa? Aprendi. Conta-me, o que é que aprendeste? Aprendi o nome das peças, aprendi como é que elas se movimentam. O nome das peças, então, que peça é esta? Torre. E esta? Cavalo. Peão. Bispo. Rei e rainha. Achas que vais arranjar agora um tabuleiro para jogar em casa, também ensinares aos teus amigos? Dificilmente, porque os meus amigos não gostam muito de jogar isto, mas não sei, vamos ver. Olha, aqui na Arménia o xadrez é um jogo muito importante. Vês algumas semelhanças entre o xadrez e o futebol? É um jogo muito tático, temos que antecipar as jogadas do adversário e temos que pensar muito. Essas são as principais semelhanças. E vês, dentre estas peças todas, há alguma que pode ter as características de uma defesa central, como tu és? A que eu acho mais semelhante é a torre. Porquê? Porque vai para a frente, vai para trás, serve para defender o rei. É a que eu acho mais parecida com o defensivo. Olhem, neste jogo com a Arménia, os arménios têm esta capacidade também, já que aprendem xadrez desde cedo. Que características é que achas que esta equipa da Arménia que vocês vão encontrar tem? Acho que vai ser uma equipa mais fechada, mais compacta, vai estar mais à espera do nosso erro e vai tentar explorar transições rápidas. Jogar no nosso erro, basicamente. E que balanço é que fazes deste tempo todo que já estão aqui neste país e nesta cidade de Erevan? Tem sido dias muito bons, temos a equipa tentado bem, principalmente dentro do campo, fora de campo também temos estado muito bem, temos estado todos muito bem e é isso que interessa. Está bem, ouvi. Boa sorte para o resto do campeonato. Obrigado. E espero que aproveites aquilo que aprendeste aqui hoje. Obrigado.